Olá pessoal, nossa administração tem feito um empenho muito grande com relação à causa animal. Por isso estamos lançando uma série de mutirões de castrações de cães e gatos. É uma ação que há muito tempo não acontecia em Cabreúva, mais especificamente desde 2014. Os mutirões estão voltados para 3 segmentos: animais de famílias de baixa renda, protetores independentes e animais de rua. O primeiro mutirão será no dia 26 de março, exclusivo para quem já fez o seu cadastro e já se encontra agendado pelo Criadoca. Só nesse primeiro serão cerca de 150 animais castrados. Aqueles que já têm o seu agendamento realizado, a entrega dos documentos deve ser feita até o dia 19 de março, diretamente no Criadoca. Os demais mutirões já estão com o cadastro aberto e para que você possa preencher o formulário, acesse o link abaixo na descrição. Fique atento aos documentos necessários: RG, CPF, comprovante de endereço e comprovante de renda. Informações e dúvidas podem estar vindo pessoalmente ao Criadoca ou entrar em contato pelo telefone 4409-1056. O nosso horário de atendimento é de segunda a sexta-feira, das 7 ao meio-dia e das 13 às 16 horas. É a Prefeitura Municipal de Cabreúva cuidando das pessoas e também cuidando de nossos animais. Prefeitura de Cabreúva, cuidando das pessoas.